Meus amigos da TV Portal, você que nos acompanha aí, meu muito obrigado a você que participa com a gente. Esse é o primeiro vídeo aí nosso após nosso canal estar voltando e a gente também volta à normalidade de visitar o interior de Pedra Branca, visitar o município de Pedra Branca, conhecendo aí alguns pontos e contando algumas histórias. E hoje eu estou aqui no Rancho do Ferreira, né? É a nova casa de show, um novo espaço aberto para eventos aqui de Pedra Branca. Quem está já aqui nos recepcionando é o nosso amigo, nosso companheiro, o empresário Edilton Ferreira, que é proprietário do Rancho do Ferreira. Edilton, primeiramente, Edilton, aí, obrigado, mano. Aí, Edilton, por nos receber aqui. Seja bem-vindo, prazer recebê-lo aqui. TV Portal visitando. Eu, particularmente, já conheço o Rancho do Ferreira, né? Mas grande parte dos nossos internautas aí, nossos inscritos, ainda não conhece esse espaço. A gente vai mostrar hoje aqui, pedir a sua licença, que você possa nos conduzir. Seja também aí ao nosso canal. Edilton, nós começamos por que espaço aqui, Edilton? O Rancho do Ferreira, ele vai trabalhar aí com quatro ambientes, né? São quatro áreas separadas, mas que ao mesmo tempo é dentro do mesmo espaço, né? Para que todos tenham aí a oportunidade de escolher o seu local no dia da festa, no dia do evento, enfim. Então aqui, Wanda, a gente começa pelo camarote, certo? A entrada do camarote é aqui. Nós temos aqui uma área de jardim, certo? Temos aqui a área de piscina, porque o rancho é muito usado também, Wanda, para eventos sociais, né? Aniversário, casamentos, festa de debutante, enfim. Então esse camarote, Wanda, ele se estende, né, como vocês estão vendo, até um pouco mais na frente. Lá do camarote a gente tem uma visão privilegiada do palco, né, que fica na pista. Então esse aqui é um dos ambientes na qual a gente vai explorar em eventos, chamado aí camarote, tá? Vai até lá, né? Todo com espaço de acessibilidade, eu posso ver, né, Edilton? Isso. A gente teve essa preocupação, Wanda, de colocar aquilo que a lei manda, né? Que é a lei de acessibilidade, tá? Que é o acesso que a gente tem o camarote, rampado, sem degrau, ok? E é um camarote, Wanda, coletivo, né? Como eu disse, aqui a gente tem essa visão privilegiada do palco, né? E aqui do camarote a gente tem um acesso direto para a pista, certo? Que é a pista de dança. Posso descer daqui para a pista? Pode. Daqui você tem um acesso livre, certo? Para o camarote, certo? Na verdade, você tem dois acessos. Você tem um acesso pelo o jardim, ali onde nós chegamos, né? Mas também temos o outro acesso, que é esse aqui, que a gente vai chegar também nos banheiros, que são reservados exatamente para o camarote. Os banheiros aqui são exclusivos para quem está no camarote, tá, Deus? Exato. Essa área aqui não tem acessibilidade, mas a outra área ali do camarote tem acessibilidade. Então aqui nós temos os nossos banheiros, né? Que é o banheiro masculino, como você pode ver. Aqui a gente tem acesso para os nossos banheiros femininos. Feminino. Banheiro feminino. E
aqui, mano, a gente desce pra pista, né? Pra pista, né? Pista de dança. Aqui na pista a gente tem uma área foi programada para que a visão de quem está nos camarotes, né, possa estar concentrada aqui para o palco e o outro camarote que a gente mostra já já. Aqui é um bar, vamos, certo? Ah, bacana. Embaixo do camarote tem um bar, né? Exatamente. Bar da pista. Que é o bar da pista que a gente chama, certo? Ali na pista nós temos também mais banheiro. Banheiro para pista ali, né? São pista. Quatro. Nós temos o banheiro masculino, certo? Com mictório, vaso e o banheiro feminino. Com acessibilidade também, isso, né, Dilton? Importantíssimo isso, Dilton. Todos com acessibilidade, tanto masculino como feminino, certo? Todos com acessibilidade, né? Teve essa preocupação, né? Certo. E o feminino, né? Também são banheiros amplos. São três banheiros, com espelho, enfim. Edilton, aqui foi tudo feito, planejado, programado, liberado, né? Por todos os órgãos que competem um casa de show, um clube, ter a liberação, né, Edilton? Exatamente. Hoje você sabe que a gente tem que seguir as leis, né? Então, questão de alvará, acessibilidade, corpo de bombeiros, certo? Que está em fase de conclusão, né? Como veio a pandemia, o corpo de bombeiros deu uma parada, só que nós já retomamos o projeto, inclusive com preocupação de saída de emergência, né? Como eu falei, acessibilidade, enfim. Então, tudo saída aqui só o que tem, né, Dilton? Nós temos essa aqui, que está fechada com a saída de emergência, que foi exigência do corpo de bombeiro. Nós temos essa aqui, que funciona como uma espécie de entrada para a pista, né? O acesso aqui da pista, né? Também entrada de bilheteria para a pista, certo, Vander? Edilton, cada espaço desse é uma entrada diferente? Cada espaço com uma entrada. Pista, camarote, como eu te mostrei. Lá em cima, né? E antes da gente subir aqui para o palco, Vander, para a gente mostrar essa outra área. Bora. Edilton, ao todo aqui, quantos metros quadrados o clube tem? Essa parte nós temos 2.500 metros quadrados de terreno, né? De terreno. Quando você coloca camarote e coloca essa parte aqui que está em conclusão, que você ganha a laje em cima, aí você amplia, aumenta, né? Mas de terreno, 2.500 metros quadrados. Aqui novamente, né, Dilton? Mas... Isso. Essa parte aqui, Vando, vai fazer... vai ficar fazendo parte dessa área que nós estamos em conclusão. Essas cadeiras aqui, pessoal, esse friso que a gente tem um evento, um casamento no próximo sábado, né? Então essa área aqui será uma outra cozinha com bar. Né? Cozinha e bar. Cozinha e bar, que vai dar acesso, Vando, a essa área que nós estamos terminando, que é uma área VIP, né? Vai ser climatizada, banco acolchoado, e que dessa área aqui a gente tem visão também para o palco. Muito bem. Então essa outra área aqui vai funcionar como uma área VIP, né? Banheiros... Banheiro masculino e feminino, outro bar será montado. Outro bar? Teremos um palco, pequeno para DJ, pra DJ. Só nessa. Vai ser climatizada essa área. Essa área aí, né? Nós estamos concluindo. Realmente. Mais uma vez chamar a atenção aqui, rampas, né? Rampas novamente. Como eu te falei, quem está nos camarotes, ou no camarote 1 ou no camarote 2, que é o de mesa, tem acessibilidade com rampa. Essa área de jardim, Vando, ela é muito usada para cerimônia de casamento. A gente tem um pendolado ali, certo? E à noite a gente tem uma iluminação, certo? Que dá um ar, um clima bem gostoso. Essa área aqui, Vando, ela interliga o camarote 1, aquele primeiro que eu te mostrei, com o camarote 2, né? Que é mais uma parte de mesa, né? Essa área toda aqui também irá funcionar como camarote. Ali mais banheiros acessíveis. Ali o bar, né? Mais um bar para atender esse camarote, certo? E a visão que a gente tem daqui é essa visão privilegiada aí do palco, certo? E eu tinha uma opção de fazer o palco, até mesmo atrás do palco, né? Fazer aquela parede, mas eu optei por não, para não tirar a estética. Você vê que a gente tem uma visão bem bacana aqui da cidade, né? À noite a gente tem uma visão panorâmica aí da cidade.
É muito gostoso, né? Já pensou aí você curtir Junho Viana, Lagosta Bronzeada, nesse espaço aqui, com a mesa, vendo a cidade, em frente ao palco, né? Verdade. Curtir João Gomes aqui nessa área. Com certeza. Agora, a outra entrada, você perguntou de entrada individual, aqui, essa entrada é a entrada aqui para a mesa. Todas as entradas custam uma bilheteria, tem uma bilheteria ou não? É, depende do espaço que for. Não, é, nós temos hoje duas bilheterias. Nós temos essa dessa área de mesa, uhum, e temos uma bilheteria embaixo, certo? Porque os demais funcionam aquele esquema de pulseira, né? Você compra o ingresso, você for pro camarote, você ganha a pulseira. Na hora da compra, você já vai, né? É, você já... naquele determinado local que você comprou. Aproveitando que nós estamos nessa área aqui, essa área elevada, como eu falava do estacionamento, o pessoal está até... Trabalhando. Essa área que a gente está morando agora, Wanda, ela é 2.500 metros quadrados, tá? Ela vai ser toda murada. A gente vai deixar uma parte reservada para estacionamento de moto, né? E essa outra parte será estacionamento de carro, né? Toda murada, com segurança. Quem vier no seu carro, ele vem, já entra para o estacionamento, sai do estacionamento, né? Já vai direto para pista de dança. Entrada aqui, estacionamento, né? É, exatamente. E a entrada do clube da pista é aqui, né? Exatamente. Então, ele deixou o carro com segurança, ou a sua moto, certo? Ele... todo murado, certo? Com iluminação. Ele pode curtir a festa tranquilo, certo? Sossegado, né? De todos os lugares aqui você tem visão de todo o espaço, isso, de todo o clube, isso, né, Nilton? Exatamente. Quem tá no camarote 1, vê quem tá no camarote 2. Quem tá no 2, vê quem tá no 1, vê quem tá na pista. É bem frontal mesmo ali a questão do palco, enfim, né? E... nós temos também, Wanda, uma preocupação, falar de iluminação, né? Uhum. À noite, a gente conseguiu uma iluminação na área externa, certo? Está tudo muito bem iluminado. É, nas laterais dos estacionamentos e do clube também, com bastante iluminação. Iluminação, né? Agora eu queria te apresentar... E aqui no clube, toda iluminação solar, né, Dio? Você instalou também já, né? Um investimento, né? A gente tem que pensar um pouquinho também na... nosso planeta, né, Wanda? Eu acho que o que a gente puder fazer para contribuir com energia renovável, né, eu acho que é uma ideia. Então nós temos hoje... é o caminho e a solução, né? Nós temos hoje a nossa própria geração de energia, certo? Que a energia dada por Deus, né, que é o nosso sol. Hoje a gente tem capacidade de gerar aqui através de nossas placas solares, 1.000 kW, né, que atende às nossas necessidades. Necessidade, né? Então daqui da pista, Wanda, a gente vai para o nosso palco, né? O nosso palco é um palco padrão. Padrão? É até um pouquinho maior do que o que as bandas exigem, né? O nosso palco hoje, ele é... é uma coisa complicada para quem faz festa, Dito. A gente aqui em Pedra Branca já acompanhou diversas histórias, né? É, de banda chega, bota boneco, porque não é o palco, não dá para montar todo o trabalho, toda a pirotecnia, toda a estrutura, né? E você teve esse cuidado. Você é um cara bastante experiente na área de eventos, teve esse cuidado de já produzir o seu próprio palco para não estar alugando, para não estar sofrendo com alguns problemas que isso vai ocasionar, né? As bandas exigem hoje um palco padrão, e eu fiz um pouquinho maior porque eu pensei também nos camarins, certo? Eu aproveitei a estrutura embaixo do palco para a gente construir os nossos camarins. Para que os artistas fiquem à vontade. Nosso palco, ele tem 16 metros de comprimento por 8 metros de largura. Bom. As bandas exigem, normalmente, 14, né, por 6. Então, fica um pouquinho maior para não ter estresse, como diz o lugar popular, né? A pista aqui, né? É, a gente desce aqui... tem entrada camarim só pela pista ou pela parte externa também, Tédio? Não, a entrada para o camarim... são duas entradas. Uma que dá acesso, tem o cantor, certo? Ou alguém que vai servir, camarim, ou o cantor de repente quer ter um acesso ao público, ele pode vir pela pista, né? Certo. E nós temos um acesso de rua, né? Deixa eu abrir aqui. Essa aqui é uma rua, certo? Essa rua vem aqui, que também vai fazer parte de interligar um estacionamento com o outro. Então, o cantor, o artista, ele pode chegar sem ter aquele tumulto, né, de passar. O espaço aqui, eu acho que, não sei se eu falei no vídeo, nós estamos localizados no... meu nome é Nilton? Bairro Sol Brilhante. Bairro Sol Brilhante, né? Isso. Sol Brilhante aqui em Pedra Branca, certo? Aí a entrada, né, o artista chega,
forma reservada. Nós temos hoje, deixa eu mostrar esse outro aqui. São quatro camarins, né? Então, todos, estamos concluindo aí a parte de refrigeração. Todos com banheiro individual. Todos com banheiro. Todos com banheiro. E se torna também, mano, assim, uma espécie de suíte, né? Às vezes você vai fazer um casamento, você não quer receber, ou não tem espaço para receber todo mundo em casa, né? Ou alguém que vem de fora. Você pode alugar a estrutura com, e fazer tudo aqui. Com serviço de hospedagem. Climatizado, também banheiro, né? São quatro camarins. O clube aqui é pensado não só para eventos, só para shows em si, né, Dilton? É um clube que é pensado também. Hoje ele é muito solicitado para aniversário, casamento, batizado. Tem uma pergunta que o pessoal sempre faz: vocês alugam no final de semana para banho de piscina, né? Uhum. Evento, né? Não, a gente não aluga para evento. Durante o dia, uso de piscina, né? A gente aluga para evento social, né? Certo. Confraternização, casamento, enfim. E aqui, mano, dos camarim, a gente tem acesso direto ao palco. Esse é o nosso palco. E a visão estratégica dele para todos os ambientes, né? Como a gente mostrou ali, é o camarote 1, área de jardim, camarote 2 e a pista, né? Ou seja, com certeza, espaço bacana. O artista, ele tem a visão de todo o público, e o público, independentemente do ambiente onde você estiver, tem a visão do palco, né? Então, é essencial isso, né, Hilton? É importante. Então, é mais ou menos isso, Wando. Lembrando, como a gente está concluindo o estacionamento, e também estamos concluindo aquele lounge ali, que é uma área VIP, né? Com certeza. Então, estamos aqui à inteira disposição. Muito bem. E vem aí, Adilto, né? Já agora, nós estamos gravando o vídeo hoje, é a 4 de novembro, né? Uhum. Já temos algumas festas previstas aí já para esse ano 2021, né, Adilto? Temos 20 de novembro. Isso. 20 de novembro nós teremos Maninho Vaqueiro, atração principal, Marcos Levi, DJ Wagner, o paredão do Roberto Filho. Aí vem o Natal, que já é uma festa de grande proporção. Junho Viana, né? O Vaqueiro Bom de Forró. E Lagosta Bronzeada, né? Para recordar, matar a saudade, enfim. E a grande expectativa é para os festejos de janeiro, né? A festa tradicional, onde nós teremos dois shows. O estouro do momento, falando linguajar popular, né? Recorde de bilheteria, o fenômeno João Gomes. E mais Toca do Vale, certo? Isso no dia 17. E no dia 19, certo? Dando sequência aí ao show no Padroeiro, nós teremos Edson Lima e Limão com Mel. A banda tá uma pancada aí com a volta do Edson Lima. Enfim, né? Então, você terá a oportunidade de curtir dois shows, né? Comprando o ingresso casado ou, se é, não, só quero individual, você vai escolher. Mas vai ser um grande festejo, mano. Com certeza. As bandas que nós temos de melhor, né? Aqui no nosso estado do Ceará e também dos outros estados do Nordeste, vai estar aqui tudo no Rancho do Ferreiro, tá bom? Ali o telefone de contato, pessoas que querem informação, pessoas que querem alugar o espaço para promover seu evento aí, desde formatura a eventos sociais, casamento, aniversário, enfim. Bom, antes do telefone, Wando, primeiro eu queria agradecer, né, a Deus. Eu sou um cara que eu tenho muita fé em Deus, e nada se constrói se não tiver primeiro a graça, né, e a confiança em Deus. Então, sou grato primeiramente a ele, sou grato à minha família, né? E eu quero aqui agradecer a minha esposa Ariane, né, que é um braço forte, e agradecer o Edmilson. Acho que ele até apareceu aí na filmagem rapidamente, quem cuida aqui do ambiente. E agradecer aos amigos, agradecer à imprensa, né? E dizer que aqui é um espaço que não é um patrimônio do Edilto, é um patrimônio do povo de Pedra Branca, né? Eu falava lá atrás que você fazer um investimento na proporção desse, modesta parte, é para quem ama e quem gosta dessa cidade querida que se chama Pedra Branca. Então, esse espaço é de vocês, nós estamos aqui cuidando, né? Os nossos telefones, você fala com a Ariane através do 889-9918-1818, ou fala comigo no 9 9612-0109, também é 88.
Siga a nossa página no Instagram, Rangel Ferreira, no Facebook, enfim. Lá está todas as informações, as fotos, você conhece o espaço melhor. Em relação aos eventos, vai tirar suas dúvidas. E é isso, Wanda. E agradecer você, né, que sempre se colocou à disposição. Como você disse, já conhecia aqui o ambiente, mas você levar essa matéria no seu canal, que tem aí uma larga audiência, nos ajudará e muito. Então, a você, Wando, todos que fazem o Portal de Notícias CE, né, a TV Portal, o canal no YouTube, muito obrigado e estou aqui à inteira disposição. Valeu? Eu que agradeço, Adilton. Eu que agradeço, viu? Valeu, é isso aí, pessoal. Irmão. Segue aí curtindo, se inscreva em nosso canal para que você continue recebendo nossos vídeos, tá bom? Porque aqui é assim, a gente está aí percorrendo toda a Pedra Branca, os municípios vizinhos também, para levar o que temos de melhor, tá certo? Um forte abraço a todos, fiquem com Deus e até a próxima.